porque pelo hoje em dia com as redes sociais as coisas correm muito rápido. A gente já sabia que teria um protesto da torcida. Quem convive mais tempo no Flamengo, como eu, sabe que é uma coisa que frequentemente acontece, porque a torcida do Flamengo é muito exigente. Eu acho que o torcedor está no seu direito de protestar, né? Se ela vê o time jogando mal ou os resultados não sendo aqueles que elas pensam e que nós pensamos que seja o digno da dimensão do Flamengo, sempre de uma forma pacífica, né? Eu acho que não só no futebol, mas a gente vive um país hoje que a violência impera. E aí quando extravasa um pouquinho para esse lado, tem que ser punido, porque já começa a atingir o direito do próximo. Então, a gente, nesses últimos períodos, né, tem perdido muito pouco, né? Esse é um fato. Né? Claro que tivemos derrotas que nos custaram muito, como a da Libertadores. E talvez um pouquinho da insatisfação da torcida seja que eles reconheçam que a gente pode dar mais, e realmente a gente pode dar mais com o elenco que a gente tem, com o time que a gente tem. E a gente está trabalhando diariamente para isso. A gente sabe que às vezes nem o que a sua qualidade a gente não consegue colocar toda em campo em alguns jogos, né? E alguns deles nós somos punidos de maneira mais rígida, né? Porque no meu modo de ver, Atlético Paranaense e Botafogo eram dois jogos que a gente podia ter ganho. Tabela hoje, né, nós vamos pro sexto jogo, né? Para o sexto jogo, praticamente se a gente tivesse ganho Botafogo e Atlético Mineiro, que nós jogamos em casa, e poderíamos ter ganho, a gente estaria com 10 pontos na tabela, né? Sendo de que um início que você joga de 6 rodadas, 4 de visitante e um clássico, é uma tabela difícil também, né? Deixamos pontos na Arena da Baixada, que é um campo historicamente muito difícil para o Flamengo e para qualquer um. Ilha do Retiro é outro campo difícil de se pontuar, né? E nós tivemos essa derrota. Mas domingo a gente tem que reagir, né? Reagir porque o pessoal lá da frente está se distanciando e nós temos o objetivo de chegar na frente. Juan, boa noite. A gente acompanhou os protestos dos torcedores desde o fim da partida contra o Sport lá na ilha, e um dos principais alvos da torcida tem sido o Muralha, principalmente depois da falha no jogo contra o Sport. Queria saber de você se você já conversou com ele, se vocês tiveram alguma conversa interna, como é que está a cabeça do Muralha, porque mais do que tecnicamente, acho que esse é um momento crítico emocionalmente também, e os torcedores têm criticado muito ele. A gente, sim, em nenhum momento a gente coloca derrotas ou vitórias a custo de A, B ou C, né? A gente pensa num grupo, né? Quando a gente conversa, a gente já conversou sobre ocorridos no jogo, né? Acho que alguns fatos, né, episódios de jogo, às vezes, vão negativamente e repercutem muito. A gente sabe, para um goleiro, para um zagueiro, alguns erros são mais criticados. Mas eu vejo ele tranquilo. Muralha, estamos falando de jogador que há, sei, 3-4 meses era goleiro da seleção brasileira. Não pode ter desaprendido. São coisas que acontecem com qualquer jogador. E ele já, ano passado, esse ano, salvou o Flamengo em muitos jogos, né? Uma semana antes, contra o Atlético Paranaense, ele fez 2-3 defesas, né, de cara a cara e que nos ajudaram. São momentos, são circunstâncias que às vezes vai negativamente, mas dentro do nosso grupo a gente não vê isso, não pensa nisso, a gente pensa no coletivo, né? Independente de quem jogue hoje ou amanhã ou no futuro, o respeito entre a gente é sempre o mesmo. E como eu falei antes, Muralha é goleiro de seleção brasileira, a gente pode esquecer isso. Às vezes eu vejo, as coisas mudam muito rápido e parece que uma onda que leva para um lado negativo
Só que nós somos profissionais, a gente não pode pensar assim. Senão a gente está diariamente mudando o pensamento, ficando mais para baixo, deixando de trabalhar. E eu vejo ele sempre na mesma pegada, mesmo como está na seleção, trabalhando sempre para evoluir. E só isso que eu tenho. A gente de fora sente o Zé muito pressionado nesse momento aqui no Flamengo. Vocês encaram o jogo de domingo contra o Avaí decisivo também para o futuro do Zé aqui no clube? Como é que vocês têm visto isso? A gente viu que o Diego defendeu bastante o trabalho do Zé Ricardo depois do jogo contra o Sport, disse que o grupo está junto com ele. Como é que vocês enxergam esse momento, essa partida contra o Avaí na ressacada domingo, Juan? É uma partida importante para todo mundo, né? O Flamengo em geral, e isso inclui eu, inclui todos os jogadores, inclui o Zé Ricardo. O que acontece com o Zé, as críticas que a gente sofre, é mais ou menos parecido com a do Muralha, o treinador que levou o Flamengo ao terceiro lugar ano passado, campeão carioca invicto, né? Passamos um mês turbulento, né? De maio, de decisões atrás de decisões, e até o São Lourenço estava passando ileso a todas. Infelizmente, tomamos um gol no último minuto que custou caro a nossa maior competição, que foi a Libertadores. Mas é o trabalho dele, que levou o Flamengo ao patamar que o Flamengo tinha, né? Elevou o nível de vários jogadores. Claro, quando o time da dimensão do Flamengo não vem as vitórias, né? Ou tem um começo de campeonato aquém daquilo que era esperado, normal que aconteça a pressão. Mas a pressão dele pode ter certeza que é dividida com todo o grupo, porque, como eu falei, aqui dentro a gente pensa só no coletivo. Juan, imagino toda a imprensa que foi programada a fazer o treino do Flamengo hoje, né, acompanhar o treino, estava pensando no primeiro treino do Everton Ribeiro, né, e aconteceu todo esse protesto. Como é que foi esse primeiro contato do Everton Ribeiro com vocês? Como é que foi hoje esse treinamento? Já que a gente não teve essa possibilidade, né, essa condição de acompanhar o Everton Ribeiro no primeiro treinamento. Na verdade, é praxe do clube, né? Quando o jogador que chega tem que fazer todas as avaliações que precisam, né? Até estar apto para ir a campo. E ele está nesse período, né? Chegou, o time estava viajando, então algumas coisas, alguns contatos foram muito rápidos. Eu acho que domingo já tem jogo, provavelmente semana que vem vai ser incorporado ao grupo. Eu não sei qual a programação, não sei te falar preciso qual a programação que estão oferecendo para ele, até porque veio de uma temporada, né, ali no mundo árabe, mas o mais rápido possível vai estar junto com a gente. Como você falou no início do protesto, protestar acho que é sempre válido para o torcedor que está acompanhando o seu clube de coração, mas a diferença de protestar e do que aconteceu lá fora, quando os jogadores entraram, enfim, como é que você avalia esse protesto que aconteceu lá fora? Eu conversei, assim, a gente conversou por alto, parece que não teve ninguém agredido, teve aquele tumulto em cima dos carros, até porque a entrada é muito apertada. Você mesmo deu a resposta, acho que protestar faz parte, eles estão todo o direito que eles têm, porque são torcedores, amam um clube também, quer dizer, amam um clube mais do que todo mundo, porque são torcedores, e tendo o direito deles, mas até que não passe dos limites, né? Que aí tem autoridades acima da gente que tem que tomar devidas proporções. Juan, uma das faixas da torcida ali falava que se nós damos a vida, exigimos que vocês deem o sangue. Muitos torcedores falam que sentem um pouco uma falta de uma equipe mais sanguíneo, mais guerreiro, e isso foi dito também na eliminação da Libertadores. Você acha que falta? Como você avalia esse time do Flamengo? Por que sempre o torcedor acaba falando com relação a essa postura dos jogadores em campo? Isso, assim, é o meu pensamento. É uma forma de pensar do torcedor como um todo, né? De todo o Brasil. Você vai em todos os clubes, a primeira coisa que vem à cabeça é isso, é raça, é dar o sangue, dar a vida. Mas nós que somos profissionais, a gente sabe que futebol não é só isso. Porque se fosse só isso, talvez empatasse todas as partidas. Ou talvez, não sei, a mudança de fase fosse bem mais simples, né? A gente sabe que principalmente nesse último período, a gente não tem jogado
com a brilhanteza que a gente jogou antes, né? Mas meu modo de pensar não passa por raça ou exposição. A gente tem corrido bastante nos jogos, mas tem algumas coisas que a gente tem que acertar, e na parte tática, na parte técnica também, que vai muito além de só ter raça ou só dar o sangue. Juan, boa noite. Você, como você falou, você já está há muitos anos aqui no Flamengo, já viveu muitas coisas, já viveu fases talvez muito, mas muito piores do que está acontecendo agora com o Flamengo. A gente não está na cabeça de ninguém para saber o motivo dos protestos. Mas você não acha que, de alguma forma, a torcida, de repente, está mal acostumada ou se espera muito desse time, por isso essa reação? Porque, como você falou, campeão carioca, 4 derrotas no ano, em outros momentos, talvez ninguém estivesse aqui no portão do Flamengo protestando, né? Com certeza, a expectativa é grande, né? Pelo elenco que formou, pela estrutura que tem, por hoje o Flamengo como um clube, o que significa para o Brasil em termos de administração. Acho que se espera muito, até porque a gente já deu muito, já mostrou esse ano também que a gente era capaz de jogar, né? E a satisfação acho que vem um pouco disso também. Infelizmente, as derrotas que nós tivemos custaram caro algumas, principalmente a Libertadores, né? Tivemos 3 derrotas na Libertadores, né? Que custou muito caro, das 4 que nós tivemos no ano. E vem um pouquinho também daquela eliminação, daquela frustração de como nós também temos de agora ver a Libertadores e não estar dentro, tendo o elenco que a gente tem, né? Mas a gente tem que entender que isso já passou e reagir a partir de domingo. Como eu falei, o nosso objetivo é sempre de chegar no topo da tabela e a gente tem que acordar o mais rápido possível. Boa noite. A defesa do Flamengo já foi muito criticada, né? E nesse momento a gente olha para o ataque, é o terceiro time que mais finaliza, mas não vem marcando tantos gols. O Guerreiro, por exemplo, ainda não balançou a rede. Como é que é essa cobrança agora do outro lado, né? Do lado ofensivo do Flamengo, como é que vem sendo a conversa do Zé Ricardo? Nós temos que buscar o equilíbrio, né, cara? O mais importante é sempre um time equilibrado, um time que defenda bem e aproveite as chances na frente, né? A gente está passando um momento que a gente não tem como negar que não é o melhor momento nosso do ano. E com certeza alguns setores vão sofrer mais críticas do que os outros. Mas a gente tem que, acima de tudo, crescer como um time, buscar esse equilíbrio, voltar esse equilíbrio que a gente tinha antes, né? De fazer os gols e não sofrer tanto. Porque só assim a gente vai conseguir subir na tabela. Obrigado, Juan. Obrigado, pessoal. Boa noite. Boa noite.